Crise hídrica também em Bebedouro. A baixa nos reservatórios ameaça o abastecimento de água na cidade. O departamento fez alerta para a população, já que o volume de chuvas caiu em mais de 50% nos últimos 5 meses. A temporada é preocupante porque o córrego já está atingindo a vazão mínima. O volume de chuvas diminuiu mais de 55% esse ano. Se realmente nós já não começarmos a tomar posição e utilizar a água de maneira devida, nós vamos passar por um período muito ruim. O serviço de abastecimento de água e esgoto da cidade já deu início à perfuração de um poço profundo para suprir o abastecimento, principalmente da região norte. Começamos a fazer há 8 anos atrás. Desde o desassoreamento, colocação de tanque de armazenagem de maneira estratégica em Bebedouro. E recentemente nós investimos 2 milhões em poços do Aquífero Guarani. Esse poço é um poço de 1.020 metros, com uma capacidade estimada de vazão de 300 metros cúbicos. E nesse momento, a conscientização popular evitando o desperdício de água é fundamental para evitar a crise hídrica. A prática do reuso. E vem aquelas práticas normais, do banho, não limpar. As pessoas utilizam muito da vassoura hidráulica nas calçadas e tudo aquilo que você descarta, ele não volta para o reservatório e vai fazer falta para você num futuro bem próximo. Thaís Mantoani, de Bebedouro, para o Jornal da Clube.